Ida, começa a casa. Pode abrir? Vamos abrir. Ida. Lembrando sempre, você criança, sempre peça ajuda de um adulto para utilizar tesoura, faca, qualquer coisa cortante. Não tente fazer isso sozinho. O que será que tem aqui? Meu leguinho. Uma caixinha. Uma caixa de Lego. O que tem mais? Só tem isso. Mostra aqui, ó. É aqui. Senta ali. Isso. A caixinha de Lego. E pode abrir essa caixinha? Vamos abrir. Não faz. Vamos lá, vamos ver o que tem aqui. Como é que é essa caixinha? Aqui. Vinho. Papai, porque... Olha lá, é o livrinho. Mostra lá o livrinho. Olha o livrinho. Oi. Mas, papai, como... não tem ficar assim. É porque ele vem dobrado para caber dentro da caixinha. É assim mesmo. Então, como monte. Vamos ver como monta. Um Lego, ele não precisa ser caro pra gente poder se divertir e pra poder aprender também. Papai, também tem isso, pai. Olha, muito legal. Então, primeiro esse pinguim. Você quer montar esse primeiro? Sim, pinguim. É um pinguim ou é um Sim. pato, será? Eu acho que é um pinguim, porque, olha, porque ele tá comendo peixe. Ah, ele tá comendo peixe? Olha, ele tá com os olhos dados. Então, esse tá com esse. Olha, ele tá com os olhos silêncios, então é esses. Então você precisa separar as peças. Olha, olho. Olha, esse olho não. Esse olho sim. Eu acho que esse olho é também. Então, primeiro, você começa com essa peça. E depois essa peça. E essa duas peças. Tá bom. Isso aí. Uma, duas. Isso bem. Vamos apertar bem para encaixar. Isso. Agora você faz aqui, ó. Assim? Isso. Muito bem. Encaixou bem? Sim. E agora? Precisa de... então é assim? É ao contrário. Assim? Isso. E então a gente vai colocar com isso. Agora você põe a outra em cima. Então tá bom. Então, a hora de colocar os olhos? Já já vai chegar os olhos. Tá quase chegando os olhos. Essa peça? Isso mesmo. Mostra lá um pouquinho para ver como é que tá ficando. Isso, vira lá, vira para lá. Isso. Assim? Como é, pai? Aqui, ó. Consegue ver? É assim então. Agora é os olhos? Agora são os olhos.
É assim? Isso, os olhos do jeito que você achar que fique mais legal. Muito bem. E agora, vamos ver? Tá bom. É assim? Assim mesmo. E agora vamos começar. Essa aqui, ó. Isso, põe ele mais pra cá. Pinguim. Gostou? O pinguim, sim. O pinguim depois peixe. E assim. Agora vamos esse. É esse aqui. Vai lá então, vamos começar. A gente tá começando com esse, depois com esse. Isso mesmo. E depois quem que é a gama, porque... E olha, bonecos Então tá bom, vamos começar pelo... Vamos pro próximo então, Tonho. que é o carneirinho. Sim, então é essa peça e depois... Conseguiu? E... Ah, os pezinhos. Então são esses. Outras. Faltou essa aqui antes. Isso. É assim? Mas lá encostadinho. Ai, gostadinho. E como faz? É assim não. Isso, desse jeito. Agora mostra lá pra ver como tá ficando. Pode girar. Isso, muito bem. E agora quem é? Agora vamos continuar. Como é? É esse mesmo. É assim? Embaixo. Isso, assim mesmo. E como... Isso. Faltou essa aqui só. Papai. Pode ajustar do jeito que você quiser, como você quer que fique. Tá bom, faltou só essa aqui. Como é? Essa é na boca. Aqui, ó. Isso. Isso, agora mostra lá o carneirinho como ficou. E aí, gostou do carneirinho? Esse aqui, então, ó, mas é uma gama quiquinha. Pode começar a montar. Então, se depois é assim, Isso mesmo. e depois as folhas. Esse é igual do Maio. É, igual do Mario. Uma.
Muito bem. Muito bem. Bi, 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 bi. Muito bem, mostra lá como ficou. Vem aqui, ó. Isso, mostra como ficou. Muito bem. Gostou desse? Gostei. Da grama? Eu tô bonecos, né? Vê aqui. Então, vamos montar primeiro assim. E depois é assim. É assim mesmo. Então, essa peça Essa peça. é assim. Isso, tá no lugar certo. Eu não vi essa peça. Agora essa aqui. Essa peça é uma peça nova, a gente nunca tinha visto, né? Você tem toda a razão. Assim. E é assim mesmo, muito bem. Os ganchinhos. Como é? Agora essa aqui. Assim? Isso. Olha agora. É esse. Ah, muito bem. Isso? Isso, muito bem. Tá Isso e uma cenoura. Muito bem, uma cenoura. Tá quase pronto. E tem muito. Sim? Não vai ser. Sim. Muito bem. Agora vira ao contrário. Não, é ao contrário, ó. Tá vendo como ele vai prender? Assim, ó. Entendi. Isso. Mostra lá. Vira ele. Isso. Mostra mais pra baixo. Isso, assim. Tudo tá montado. Pega os propósitos. E esse. E quem são cada um deles? Quem é cada um? Explica. É um pinguim, Muito bem. uma gama, Isso. um Um camelo. camelo É.
E um boneco de neve. Muito bem. Você gostou deles? Sim. Muito bem. Bim. Vamos ficar? Acabou.